Salve, salve galera do Central HQs, bem-vindos a mais um vídeo resenha aqui do canal. Eu me chamo Fernando e como hoje é quinta-feira, dia de falar de quadrinhos orientais, separei para vocês um lançamento da editora Pipoca e Nanquim, O Diário do Meu Pai, do grande Jiro Taniguchi, que já teve várias obras publicadas aqui no Brasil e de todas que eu li, na minha opinião, galera, essa é a melhor de todas. Sensacional esse trabalho aqui. Nós temos então uma publicação que foi lançada lá em 1994, venceu os mais diversos prêmios e chega ao Brasil pela editora Pipoca e Nanquim. Uma edição que vem com sobrecapa, olha só, papel com boa gramatura e aqui o mangá em si. Deixa eu abrir assim para mostrar para vocês. Olha só. Edição que conta capa cartonada. Papel parece ser o Pollen Bold, de boa gramatura. 284 páginas em preto e branco. Com o preço de R$85,90, dá para você achar com desconto. Eu vou deixar o link na descrição desse vídeo. Nessa história nós vamos encontrar o modo Jiro Taniguchi de escrever, ou seja, uma narrativa mais reflexiva, com tons poéticos e que vai trazer uma carga sentimental realmente muito grande para o leitor. Basicamente nós vamos ser apresentados ao Yoshi Yamashita, ele que viveu a sua infância na cidade de Totori, que foi justamente a cidade natal onde o Jiro Taniguchi nasceu e cresceu, e aí que eu vejo que talvez em algumas dessas publicações mais reflexivas do Jiro Taniguchi tem um pouquinho de caráter autobiográfico, mas aí é só um achismo meu, tá? De qualquer forma, o Yoshi, ele está vivendo na cidade de Tóquio, já com família constituída, esposa, filhos, até que ele recebe um telefonema dizendo que o seu pai, a qual ele perdeu o contato já de longos anos, acabou falecendo. E é durante o velório que ele vai ter um reencontro com a sua irmã, com o seu tio, que foi muito presente na vida dele, onde eles começam a contar histórias envolvendo o falecido, o pai do protagonista da história. E aquele amargor, aquele ressentimento que ele tinha, tanto que ficou muito tempo sem falar com o pai, começa a se desfazer. Há uma certa desconstrução positiva em relação à figura paterna e, de uma certa forma, também uma desconstrução da mãe, mas por um aspecto talvez um pouco mais negativo. E não tem como o leitor não entrar dentro da história, se colocando ali na situação de filho, no caso Yoshi Yamashita, né, nesse relacionamento paternal e maternal também, e como ele já adulto, com a família formada, sendo agora o pai. Então o Jiro Taniguchi, ele consegue criar uma história muito envolvente. Através dos flashbacks nós vamos descobrindo mais sobre o pai dele e por que que o protagonista tinha esse ressentimento. E conforme a história ela é desenvolvida, você já começa a ficar com uma certa raiva do próprio protagonista da história. Parece que aquela percepção que ele tinha quando criança, ela já não mais se repete quando adulto. Talvez porque nós tenhamos percepções diferentes ou falta de compreensão durante a nossa infância. E aqui é mostrado a vida do protagonista desde a mais tenra idade. Ele vendo o pai trabalhar como barbeiro, se dedicando incansavelmente ao trabalho para trazer o sustento para casa, um certo orgulho que o pai tinha em relação à família da esposa, que era uma família mais abastada, um certo empréstimo que acabaram fazendo para ele, que não queria aceitar, ele queria provar o seu valor, que não tinha interesse na herança familiar da esposa. Isso tudo depois de um grave incêndio que simplesmente devastou vários bairros lá no Japão, e aí eu não sei se foi exatamente um fato histórico, mas é muito interessante como o Jiro Taniguchi faz com que o leitor se coloque em várias situações dentro da história. Num primeiro momento, a gente se vê na situação do protagonista. Depois, a gente se vê na situação do pai. Depois, na situação da mãe. E aí volta à infância e você já fica se imaginando
como lidar com toda aquela situação turbulenta que vem tomando conta da família do protagonista. É uma história lindamente desenhada, que tem aqui no seu início algumas páginas coloridas, olha só, ainda que quase que monocromáticas, né? E depois ela segue em preto e branco. A riqueza de detalhes que o Jiro Taniguchi coloca é simplesmente sensacional. Seja nos cenários, nas roupas, aqui eles estão no velório. E o tio, que é um beberrão, e que, como eu disse, teve uma importância muito grande na infância do Yamashita, que é o protagonista da história, começa a contar várias coisas envolvendo o pai do protagonista. E é aí que nós vamos ter toda essa desconstrução. Assim, o leitor vai ter acesso a várias visões em relação à figura do pai do Yoshi Yamashita. Seja a percepção do protagonista como criança, e depois esse afastamento que ele teve, seja do tio, da irmã, de outras pessoas que acabaram tendo uma relação mais próxima com o pai do protagonista, que trabalhava como barbeiro. Galera, realmente foi uma imersão que eu tive dentro da história. Eu achei um trabalho perfeito, tanto de narrativa, de condução da história, de como tudo acaba sendo revelado. Essa parte mais reflexiva, em vários momentos, faz o leitor pensar. É um trabalho bonito, poético, que faz também o leitor, de certa forma, ficar com pena e raiva também do protagonista pelas atitudes que ele acabou tomando, mas que muitas vezes se deve pela falta de compreensão por conta da idade que ele tinha em relação a acontecimentos que ele teve na família. Então, que nota, galera, que eu dou para esse trabalho, que eu considero o melhor do Jiro Taniguchi até o momento lançado no Brasil? Eu dou a nota 10. Ah, galera, não tem como. Vai entrar para a lista de melhores quadrinhos do ano. Realmente é um trabalho espetacular. Eu achei isso aqui foda demais. Realmente gostei da publicação. Mas, como eu disse no início do vídeo, ele tem um modo Jiro Taniguchi de escrever, de contar a história. Então, nós vamos ter uma narrativa mais cadenciada, reflexiva, poética, só que carregada de sentimentos e emoções. Então, galera, fica a dica dessa publicação. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Não esqueça de dar o seu like, compartilhar, e ficamos até a próxima. Fui!